Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo e dessa vez para fazer mais um vídeo sobre a minha trajetória de engordar saudável, né? Sobre o meu projeto do Naro Gostosão, que eu não sei se vocês estão sabendo, mas uns dias atrás eu postei aqui no meu canal um vídeo falando que eu decidi que eu ia engordar um pouquinho de uma maneira saudável, por isso eu tinha entrado na academia e tudo mais. Depois que eu postei esse vídeo, muita gente pediu pra eu fazer todo o acompanhamento aqui com vocês, contar tudo pra vocês do que eu tô comendo, de que exercícios eu tô fazendo, como que tá sendo assim, né, esse meu projeto e tal. E é isso que eu vou fazer, eu vou compartilhar tudo aqui com vocês. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês qual é o meu treino, né, contar pra vocês a respeito do meu treino. Porque como eu quero ganhar massa, então eu faço musculação. Só que assim, o meu treino ele ainda é bem leve, porque eu tô naquele treino de adaptação ainda. Faz o quê? Umas 2, 3 semanas que eu treino na academia. Porque a última vez que eu tinha entrado na academia, eu já fazia assim, mais de 8 meses. Fazia muito tempo. Então, né, meu corpo já não tava mais habituado a exercícios diários e tal. Já tava bem preguiçoso. Então, você precisa, né, se você é meio preguiçoso que nem eu, tem a vida muito sedentária que nem eu tinha, então é bom você começar assim, leves, né, fazendo um treininho de adaptação pra não, sei lá, dar um susto assim muito grande no seu organismo, que não é muito legal, né. Então no vídeo de hoje vou aqui mostrar pra vocês o meu treino, que eu tirei foto da minha fichinha na academia. Eu estou fazendo musculação, como eu já disse pra vocês, e eu tenho dois treinos diferentes, eu tenho o treino A e o treino B. Então hoje eu faço A, amanhã eu faço B, eu vou assim intercalando, sabe? Vou começar primeiro falando do treino A. Eu vou colocando aqui as fotos dos aparelhos e tal, e como é o exercício. Só que eu não prometo que eu vou colocar todos, porque vai que eu não acho, né? Eu começo com 5 minutos de esteira, que é pra aquecer, né? Eu faço 5 minutos de esteira. Daí depois que eu faço 5 minutos de esteira, eu vou fazer alongamento. Eu não posso fazer muita esteira, porque esteira emagrece, exercício aeróbico emagrece. Mas é interessante eu fazer 5 minutos, que é só pra dar uma aquecida no organismo, né? Porque eu vou pra academia bem cedo, gente. Eu levanto cedinho e vou. Eu e meu namorado. Então, a gente ainda tá meio sonolento e tal. Acabou de acordar, né? Aí começar na musculação direto, assim, não dá. Então, primeiro, por isso que eu faço 5 minutinhos de esteira, mais um alongamento. Depois eu vou pro treino de verdade. Depois que eu faço 5 minutos de esteira mais alongamento, eu começo o meu treino de verdade. Então eu vou falando assim por partes, tá? Primeiro eu vou falar os treinos pras pernas, depois pros bíceps, pros braços, essas coisas e assim em diante, ok? Pras pernas, o que eu faço pras pernas no treino A? O primeiro é o leg hack, não sei se eu estou falando certo, mas é um aparelho, né, pras pernas, pras coxas e tal. E eu faço 3 séries com 12 repetições. Pra quem não sabe, gente, 3 séries e tal, 12 repetições, o que significa? É o seguinte, você entra no aparelho, aí você vai lá, empurra o aparelho, puxa ferro 12 vezes. Aí você descansa, para um pouquinho. Aí depois você volta e puxa mais 12 vezes. Aí descansa e, né, para um pouquinho. Aí depois você pega e volta e puxa mais 12 vezes. Essas são as séries. Eu, no caso, faço 3 séries de 12. Mas existe, tipo, 3 séries de 15, 5 séries de 15, 5 de 30, e aí por aí vai, sabe? Aí vai depender de cada pessoa, do seu objetivo, de quanto tempo a pessoa já tá na academia e já tá, né, acostumada a fazer aqueles exercícios. Eu ainda, como tô só no comecinho, eu faço bem pouquinho. E nessas 3 séries de 12, eu puxo 15 quilos ou 20. Tanto faz, 15 ou 20, no leg hack. Bom, aí depois, no treino A ainda, eu faço a extensora, que também é para as pernas. Eu também faço 3 séries de 12, e nessa eu puxo 20 quilos ou 25 quilos. Aí também tem nesse mesmo dia a adutora. Na adutora eu também faço 3 séries de 12 e puxo 15 quilos ou 20 quilos, tá? Ok, daí acabou as pernas no primeiro dia, que é no dia A. Aí vem o peito. O peito, eu só tenho um equipamento nesse A, nesse treino A, ok? Aliás, ele é o único, não tem nem no B também de peito. É, só é um. Que o nome é supino, que é o reto halter, não sei como que fala, foda-se. Eu faço 3 séries de 12 também, repetições, né? 3 séries de 12 repetições, com um pezinho de 2 quilos. Super levinho, né? Mas é que assim, gente, eu não quero malhar muito essa parte de cima, porque como eu sou muito sequinha, se eu malhar muito essa parte de cima, eu vou ficar muito musculosa, vou ficar horrível. Então eu prefiro malhar mais né, os membros inferiores, assim, que eu acho que é melhor. Por isso que o personal trainer pegou super levinho comigo. Acabou o peito, daí eu vou pros tríceps. Tríceps, acho que é aqui, né? Não sei, ó, sou só ótima em anatomia, meu Deus. Enfim,
Eu faço dois aparelhos no treino A no tríceps e no treino B eu não faço nenhum. Então, os tríceps são o seguinte: eu faço o tríceps pulley e eu faço três séries também de 12 repetições com um pesinho de 10 quilos. Levinho, de boas, não é nenhum problema. Mas esse aparelho eu não gosto muito, não gosto de malhar os braços, é um saco. E também faço para os tríceps o tríceps testa, que é halter, acho que é aqueles pezinhos, por isso que falo halter, né? Não sei, foda-se. Tríceps testa eu faço três séries de 12 repetições também, com uma carguinha de 2 quilinhos. Ok, aí os tríceps acabou. No treino A eu não treino costas. E eu treino ombro no treino A também. Ombro eu treino no 10 halter, três séries de 12 repetições também com uma carga de 2. Que eu, se eu não me engano, é aquele que você senta e fica fazendo assim. Acho que é esse. Não decorei ainda bem os aparelhos que eu tenho que fazer, as coisas que eu tenho que fazer. Eu sempre tenho que ficar perguntando pro professor, é bem vergonhoso. E daí de musculação, nesse dia que é o dia A, é isso. E por último, para fechar, eu faço reto no solo, que no caso é abdominal. Faço abdominal. Faço três séries de 12 também, né? De 12 repetições em abdominal. E assim, é horrível. Fazer abdominal é horrível. Terrível. Dói demais, gente. Dói tudo. Dói a cabeça, dói a barriga, dói tudo. Mas, né, tem que fazer. Odeio, mas faço. Esse daí é meu treino A. Aí tem o treino B. No treino B, eu também começo com 5 minutinhos de esteira, né, para aquecer e depois faço os alongamentos lá. Aí, primeiro para as pernas. Os aparelhos que eu faço nas pernas no treino B é o seguinte: eu faço a flexora sentada, que essa é terrível, mas ela dá muitos resultados. Eu faço três séries de 12 repetições também com uma carga de 10 ou 15. Essa aí eu faço bem menos que na. Com uma carga bem menor que nas outras, gente, porque sério, é foda. Eu faço também a abdutora, que também é ruim pra caramba. Abdutora. Eu faço três séries de 12 repetições com uma carguinha de 10 ou 15 também, é pouco, porque ela é aquela que você tem que abrir as pernas, ela é bem difícil. Dói bastante as pernas, gente. Faço panturrilha em pé. Sem carga, é tipo um exercício assim bem facinho para você treinar a panturrilha. E de pernas é isso. Aí também tem o de glúteo, que eu faço no segundo dia, que no caso é o graviton. Eu faço três séries de 12 em cada perna. Então, 12 na direita, 12 na esquerda. Aí paro. Aí 12 na direita, 12 na esquerda. Paro. Aí 12 na direita, 12 na esquerda também. É, né? Essas três séries de 12 em cada perna, no caso fica três séries de 24, né? Dividido, somando as duas pernas. E também eu uso um peso de quanto? 40 quilos, parece. É, eu uso um peso de 40 quilos para malhar os glúteos. Pelo menos o aparelho do glúteo não é tão difícil assim quanto das pernas, é mais fácil. Por isso que dá pra ir com uma carga maior. Aí tá, daí de perna e glúteo acabou. Depois vem o bíceps. Para os bíceps, eu treino. O bíceps eu treino só no treino B também. Eu faço, no caso, o rosca direta com halter. Eu faço três séries de 12 com uma carga de 2 também. Que também é aqueles pezinhos assim de mão, né? Aí depois, tríceps eu não faço nesse treino B, mas eu faço as costas nesse treino B. Que no caso eu faço o pulley frontal para as costas. Eu faço três séries de 12 repetições também. Para mim é tudo três séries de 12, não tem mais nenhuma outra que mude. E a carga desse daí é 10, 10 quilos. Não gosto muito de malhar as costas, não é difícil, mas ai, já falei que eu não gosto de malhar a parte de cima, é um saco. É que nem homem, né, que vai pra academia, só malha a parte de cima, fica com aquelas perninhas bem fininhas. Eu, no caso, ao contrário, eu quero malhar só as pernas, fica em cima bem fininha. Enfim, mas não dá, né, tem que malhar tudo, senão não dá certo. Aí depois eu faço um aparelho de ombro também nesse treino B, que no caso é a remada alta no cross. Essa remada alta no cross é complicadinha, viu? Mas o meu peso, o meu é de boas, que a carga é bem leve também. Eu também faço três séries com 12 repetições e uma carga de 10. É uma carga baixa, quase nada, mas mesmo assim eu não gosto. Bom, aí de musculação são só esses. Daí, pra finalizar, como eu fiz abdominal no treino A, nesse treino B eu vou fazer a lombar, que é um aparelho, não sei nem como explicar.
para ele assim meio esquisito, né? Que você vai quase deitado nele, e depois você tem que se levantar assim, né? Para treinar aquela parte das costas bem na lombar assim. Esse aparelho ele não é tão difícil, deve ser porque eu sou seca, né? Mas enfim, eu não acho ele tão difícil quanto fazer abdominal. Eu preferiria muito mais fazer esse daí do que fazer abdominal, porque abdominal, ó, é terrível, meu Deus do céu, é horrível, não gosto. Mas enfim, esses são é o meu treino, né? Os meus dois treinos são esses daí. Daqui um mês ou dois, eu não me lembro bem, o meu treino vai mudar. Como eu disse, estou naquela adaptação, né? Mas daqui 1 ou 2 meses ele muda. E daí provavelmente ou vou adicionar carga nesse treino, ou então vou mudar um pouquinho os aparelhos, mas certeza que a carga vai aumentar. É porque assim, gente, é importante também você entender o seu limite, né? Se você, tipo, se você não aguenta mais que, vamos supor, 25 quilos, você não vai colocar 30 ou 40, né? Você vai ficar naqueles 25, até você ganhar mais tônus muscular, assim, né? Teus músculos ficarem mais fortes e você poder pegar mais pesado. E eu entendo isso, meu treino é super de boa, gente. Mas eu entendo que é porque, né, eu não estou acostumada, assim, a treinar hard, né? Então, daqui 2 meses eu vou fazer uma avaliação, né, pra ver quanto que eu tô pesando, pra ver se aumentei meu peso e tal, se alguma medida aumentou e essas coisas todas. E daí eles vão mudar o meu treino, o personal trainer vai mudar. Quando eu mudar esse treino, eu virei aqui para contar para vocês qual é dessa vez. Mas eu espero que até lá eu já tenha tido pelo menos algum resultado, né? Mas eu acho que eu vou ter, eu tenho fé em Deus. Enfim, pessoinhas, obrigado por terem assistido. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre alguma coisa, quiserem que eu faça algum vídeo falando sobre, né, essa minha nova vida fitness, é só vocês comentarem embaixo que eu farei. Eu farei um vídeo sobre alimentação, falando sobre o whey também, que eu disse pra vocês que eu não ia tomar, mas eu estou mudando ideia. E então eu vou fazer um breve, assim, um vídeo pra vocês contando, né, sobre isso. E falando, e eu espero que vocês gostem. Muito obrigada por terem assistido o meu vídeo, viu, pessoinhas? Um grande abraço e beijinhos para todos vocês. Até o próximo vídeo e desejem boa sorte para a Tia Nara nesse projeto Nara Gostosona, viu? Tchau, pessoinhas!